más muestras culturales en Brasil, frente al Teatro Municipal. Legal desse todo negócio, né? Que, inclusive tem uma linda que chama assim America Freely, uma das canções mais lindas que o Elvis cantou na igreja. Mas eu vou mostrar algumas para vocês. Ele cantou assim na igreja, olha, acho que aqui no violão fica melhor assim, ó, ó. Acho que aqui fica até melhor, não? Oh, I wish I was at the land of Canaan. All things that are not forgotten. Look away, look away, look away, Dixieland.